definição, ela fala de brasileiros natos e naturalizados. Ela diz o seguinte, que não pode haver diferença entre brasileiros natos e naturalizados. Todavia, ela mesma vem e logo embaixo diz assim, ei, peraí, são cargos privativos de brasileiros natos. Então anote aí, cargos privativos de brasileiros natos. A gente encontra muito por aí o mp3.com, macete que não é meu, que a gente encontra por aí, mp3.com. Tranquilo, mas eu digo para os meus alunos, vamos aumentar esse negócio, vamos colocar mp4.com, professor mp4, escute lá, porque de repente a banca pode pensar nisso, vamos lá. M é o quê? Ministro de Estado da Defesa. Tranquilo. 3P, vamos colocar os quatro logo. Presidente e vice-presidente da República, presidente do Senado Federal, presidente da Câmara de Deputados, e olha o segredo, presidente do Congresso Nacional. Quem é o presidente do Congresso Nacional? É o mesmo presidente do Senado Federal. Ele não tem que ser brasileiro nato? O do Congresso Nacional também brasileiro nato. Tranquilo? Pode ser uma pegadinha na tua prova. C, carreira diplomática. O, oficial das Forças Armadas. E o outro M, ministro do STF. Lembra, ministro do STF, do Supremo Tribunal Federal. Tranquilo? Perfeito? mp4.com são os cargos onde somente brasileiros natos podem ocupar. Perfeito? Perfeito?